Aqui ó, no planalto Arneiroz, ontem à noite, aconteceu uma chuva de 110 milímetros, onde fez esse riacho, estado de barreira em barreira, ó. Onde chama Riacho do Escondido. Aqui onde vocês estão vendo, ó, de barreira em barreira ele. Aí eu vim fazer esta filmagem aqui. 110 milímetros a chuva, ontem à noite. Minha cisterna pegou um bocado d'água. Tava com 2 palmos d'água, já tá pra cima de meio. Aqui ó, filmagem aqui. Aí chegar em casa eu vou filmar um pedaço do meu quintal para vocês verem.